heard it all before, just another day. January, February, all the same. March, April, May's coming back again. Oh, why? 'Cause it's the worst year of my life again. It's looped around and pulled me back in. Now yesterday has come again, oh no. Yeah, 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 the worst year of my life again. 14 de fevereiro. Fevereiro. Dia dos namorados. É tão sem graça. Não significa nada. Foi inventado pelos fabricantes de cartões para aumentar as vendas. Você não ganhou nenhum, Eu né? nem queria nenhum. E a coisa toda é só uma enganação. Só os perdedores se importam com o dia dos namorados. A sala comum vai ficar incrível. Eu não acredito que a escola não quer fazer nada. O dia dos namorados é o dia mais importante do ano. Nicola, quantos cartões você recebeu? Vai comprar um cartão pra ela, né? Para minha namorada. Meu coração, sofre rei por você. O que isso significa? Não é sofre rei, é sofre. Eu só letrei errado de propósito. King significa rei. Pois a gente não coloca o nome no cartão, só dá uma pista. É, mas ela não tem que saber o seu verdadeiro nome pra isso dar certo. Olha, admita, meu amigo, nem tá no radar dela. Eu vou estar depois disso. É, ela vai ficar toda... Aí, olha o garoto que me deu aquele cartão muito pequeno e muito barato. E que nem sabe soletrar sofre. Ah, é S-O-F... Eu sei escrever sofre, Maddie. Isso foi tudo o que deu pra comprar. De qualquer maneira, tamanho não importa. Maddie, se fosse uma garota, ficaria contente? Claro. Viu? Agora tudo que eu preciso fazer é dar pra ela antes da aula. E eu recebi dele, então, do amigo mesmo dele, se ela receber um montão... E ela vai se lembrar do meu, porque foi o primeiro. Só preciso colocar escondido no armário antes dela pegar os livros. Ah, não vai funcionar. Não passa nada por baixo. Acabei de checar o meu. Nenhum cartão. Talvez seja porque não te mandaram nenhum. Até parece. Não, as portas são muito compridas e não dá pra colocar nada por baixo. E aí está. Perfeito! E esse não é o meu armário. O quê? Ótimo. Obrigado. Agora é tarde demais. Obrigado, Simon. Ah, então de quem é aquele armário? Ah, é do Parker. E como sabe disso? Ele está abrindo agora. O que você está fazendo aí embaixo? Eu não sei. O que eu estou fazendo aqui embaixo, King? Me dando uma surra? Bom palpite. Vai te ensinar. É. Olha, ainda bem que eles já foram embora. Eu já tava indo me meter. Você está na detenção essa tarde, não é, King? Não, senhor. Acredito que não. Pense novamente. Hora de trabalhar. Anda. Eu resgatei o cartão. Brilhante. Obrigado, Maddie. Maddie. Vamos. Eu tenho um plano. É. Não, não é nada. Não posso contar. O que você comprou pro dia dos namorados? Anda, fala pra gente. Eu não sou fofoqueira. Está muito vermelho. É o que acontece quando alguém pisa em cima. O amor machuca. Fica quieto. Que horas é o netball? Ah, isso é perfeito. Maddie, você pega o cartão e desliza ele por debaixo do cubículo do banheiro. De jeito nenhum, eu não vou naqueles banheiros. Por que não? O secador de mão parece que tem uma cara brava. Ele me assusta. Quando você vai ligar, pode parece passar. Que ele fica gritando... Tudo bem, certo? Eu faço isso, mas vocês ficam vigiando. Se alguma menina quiser entrar, precisam distraí-la. Sem problema. Eu tenho uma brilhante técnica de distração. Ah,
Com quem você estava gritando? Alex King. Meu coração só ferrou por você. O que você tá fazendo? Ele fingiu que desmaiou. Por quê? Técnica de distração. Funcionou? Levanta daí. Alex, você acha que a Nicola é, sabe, o seu tipo? Ela é a garota mais bonita da escola. É, ela é meu tipo. Eu soube que ela é bem nervosa. Alguém esbarrou nela quando ela estava passando brilho labial e ela tentou colocá-lo dentro da própria mochila. E era uma mochila bem pequena, Alex. Bem pequena. Isso não é verdade. E mesmo que fosse, é uma coisa boa. Significa que ela é intensa. Intensa, loura e bonita. Rápida. É, isso também. É, tudo bem, então. Eu falo com você mais tarde. Ai, não. A Nicola não estava lá dentro. Feliz Dia dos Namorados. Olha esse aqui. Olha o que diz. Ai, que fofo! É sim. Eu sabia que ela receberia um monte. Aposto que quem chegou primeiro será o favorito dela. Adorei. Aposto que é maior do que você comprou. Maior. Maior. É isso! Eu preciso ser maior. E esquecer os cartões. Preciso fazer alguma coisa bem romântica. As garotas adoram gestos românticos, né? Comprar algumas flores e pronto. Eu ganho a garota. Não consegue. O que eu tô fazendo de novo? Olha só. É simples. A Nicola sempre vai pro treino de netball às 4, antes das outras garotas, e prepara a quadra sozinha. É perfeito! Eu posso entrar com um monte de flores e quando eu chegar, você toca uma música romântica nos alto-falantes. Será como uma cena de filme. Eu gosto de filmes sobre tubarões. Certo. Bem, a gente reconstitui um filme de tubarão uma outra hora. Mas agora, vamos ficar com um filme romântico de garotas. Ah, viu aquele que o tubarão come uma mulher na banheira? Ah, não era um filme. Foi um sonho que eu tive. Mas daria um bom filme. Tubarões no banho. Você podia baixar alguma coisa de violino no seu celular. Violinos? Não fala pra ninguém. Que isso? Girafas? Quem me deu isso? É estúpido, é por isso. Como um tubarão ia entrar na banheira? Através das torneiras. Torneiras gigantes. Talvez seja um tubarão pequeno. Eu recebi seu cartão. E aí eu segui as pétalas. Que grande gesto romântico. Vem aqui, namorado. Peraí, eu nunca te mandei um cartão. Mandou sim. Eu nunca te mandei um cartão. Ah, você é girafa. Isso é horrível. Eu não seria sua namorada nem se você fosse o último garoto da Terra. E a sequência se chamaria Jacarés do Banho. Aí, espera, por que as luzes apagaram? Deve ser o meu sinal pra tocar a música.
Olá? Quem está aí? Eu devia ter checado antes. Eu gostei. Isso não é engraçado. Amy, Lily, Kate, Renan, Jodie, Lucy, Trish, Emma. Fevereiro. Outra vez. Deixa eu ver se eu entendi. Você tá passando por essa coisa de repetição do tempo, né? Basicamente, você sabe o futuro e o que você faz com esse poder incrível? Luta contra o crime, fica famoso, ganha na loteria? Não. Você quer comprar um cartão do Dia dos Namorados melhor do que o da outra vez? O Dia dos Namorados é tipo o dia mais importante do ano. Quem disse? O Dia dos Namorados é o dia mais importante do ano. Eu não gosto de você. Meu coração sofre rei por você. Sofre rei por você? Não começa com isso de novo. E não bebe isso. A Maddie vai te dar um susto e você vai engasgar. Por que eu daria um susto nele? Eu não gosto de você. Porque não podia ser eu repetindo o ano. É um desperdício com você. O universo não acha que tenha que aprender as mesmas lições que o Alex. É verdade. Eu sou bem perfeito. Aí, Alex, da última vez, quantos cartões de Dia dos Namorados eu recebi? Nenhum. Não seja bobo. Eu aposto que eu recebi. Eu aposto. Eu só não falei pra poupar os seus sentimentos. Na verdade, eu ganhei um. Da Hannah Grandona. Hannah Grandona? É uma longa história. Uma que envolve muita dor, humilhação, tropeços, pastas na cabeça, mãos esmagadas, quedas, castigos e fazer a Nicola pensar que eu ia cortá-la em pedacinhos. Ou seja, um dia até comum pra você. Mas então, dessa vez, tudo isso pode ser evitado se colocarmos esse cartão no armário certo. Acho que não cabe. Você podia cortar ao meio. Eu disse não. Ah, se anima. Era só um cartão estúpido. Ursos com algodão doce. Isso nem faz sentido. Por que os ursos comeriam algodão doce? Talvez seja como aquele filme onde os ursos estão soltos no parque. Tem certeza de que não foi um sonho? Não, isso foi... Ah, é. Você tá certo. Foi um sonho. Mas seria um bom filme de terror. Ursos na montanha-russa. Qual o sentido de ter uma segunda chance se ainda não consigo fazer uma coisa tão simples quanto isso? A Nicola provavelmente não deveria ficar com você. Ela tá certa. Eu acredito que o universo tá dizendo: esquece a Nicola. Comece a escrever as respostas no final das suas provas para que seu melhor amigo possa vendê-las no pátio da escola. Que foi? Dividimos os lucros. 60-40. 60-30-10. Reconheça, Alex. Se o universo quisesse que você e a Nicola ficassem juntos, ele teria dado a oportunidade. Não deu. Ele não quer que fique. Ou talvez o universo estivesse só um pouco lento. Você mantém ela ocupada enquanto eu coloco isso na bolsa dela. De preferência, sem ficar com a mão vermelha dessa vez. O quê? Isso não importa. Só distrai ela, tá bom? Sem problemas. Eu tenho uma técnica de distração brilhante. Você não vai fingir que desmaiou, vai? Não. Bom, era tudo que eu tinha. Nicola! Eu tava pensando se gostaria de me patrocinar. Patrocinar você pra quê? O quê? Andar? Te patrocinar pra andar? Eu patrocino você pra andar pra longe. Bom, não só andar, é óbvio, porque seria estúpido. Me patrocinar pra andar de costas. Isso é pra caridade? Sim, sim. Na verdade, faria mais sentido. É pra caridade. Na verdade, não. Tem mais alguma coisa? Simon, você tá bem? Parece que vai desmaiar.
Simon. Não. Simon. Não. Não, não, não. Não. Tá tudo bem. Ele sempre finge que desmaia. E aí, funcionou? Simon, levanta. Sofre, rei. O que você tá fazendo? Ah, seu moleque estranho, sai daqui. Quem era? Alex King, ele tava olhando as privadas, dá pra acreditar? Meu coração sofre, rei, por você. Você tem castigo hoje à tarde, não é, Parker? É, tem a semana toda. Pois agora você tem no mês inteiro. Ao trabalho! O responsável por essa tinta tá ferrado! Ferrado! É agora que você me pergunta o que eu tô fazendo, né? Não! Escuta, eu só tava... Eu não quero escutar, tá bom? Eu não tô interessado. Brilhante, brilhante. Tá bom. E aí, já acabou? Podemos pensar em outras coisas mais divertidas pra fazer com essa distorção do tempo ou o que quer que seja? É um círculo temporal. E o contínuo espaço-temporal não é um brinquedo. Não pode brincar com ele como se fosse um sapato. Como o quê? Como um sapato. Ah, não. A média tá certa. A média tá certa? O Dia dos Namorados ainda não acabou. Nós ainda podemos fazer isso. Mas não foi isso que eu disse. Ah, foi sim. Agora, o que a gente precisa é de um grande gesto romântico. E dessa vez, nós vamos fazer direito. Toalha de mesa, copos, bebida, vaso, vela. Isso não é uma vela. É o melhor que eu consegui em tão pouco tempo. Eu tô surpreso que ele não pediu um concerto de violino. Por que tá ajudando, afinal? Eu pensei que acreditasse que o universo não queria eles juntos. Bem, se ele não quiser, o Alex vai descobrir logo. Por quê? O que vai acontecer se não quiser? Um grande buraco negro vai aparecer e sugar eles? Eu tenho quase certeza que não. Provavelmente ele só vai passar vergonha. Excelente. Vamos lá assistir. Olha, não são pra você, tá bom? Então, não me compra um cartão. Por que isso não faz sentido nenhum? Como os ursos vão subir numa montanha-russa? Na fila, como todo mundo. Essas são umas flores bem estranhas. Nojo.
gente devia avisar pra ele. O quê? Ele ia saber que a gente tá vendo. Tá bom. Pronto, ele já foi. Salvamos o dia. Bom, eu salvei. Você não ajudou muito. O que está fazendo? O que ele está fazendo? Nada, nada. Ele só está apaixonado, só isso. Ele está o quê? Tudo bem. Isso provavelmente parece meio estranho, mas eu posso explicar. O que ele está falando lá embaixo? Eu não sei. Isso tudo foi ideia dele. Alguma coisa sobre declarar o seu amor ou algo assim. É o quê? Quer dizer, pessoal, a escola não ia fazer nada mesmo, não é? E o Dia dos Namorados é o dia mais importante do ano. Então, eu pensei em preparar uma pequena mesa e... Não escutem o Alex King! Eu não recebi um cartão do Dia dos Namorados dele. E nós não estávamos deitados um em cima do outro no corredor. E o Alex King e eu, com certeza, não estamos apaixonados. Ok. Bom, eu acho que isso cobre tudo. Podem continuar. Tá, licença. Caramba, o que tá rolando? E aí, como é que foi? A gente não tava lá. É claro. Podia ter sido pior. Verdade? Ela não tentou me enfiar dentro da minha mochila. Além disso, pelo menos agora eu tô no radar dela. Ela sabe quem eu sou. É. Um garoto que deu ao Parker um cartão de Dia dos Namorados. É. As pessoas não esquecem uma coisa dessas. Então, você não acha que talvez o universo estivesse tentando te dizer que... E eu preciso trabalhar ainda mais pra conseguir o que eu quero. É como você disse. Isso aí. Espera, não foi isso que eu disse. Foi sim. Ai, não. Como isso aconteceu? A Hannah Grandona bateu a porta na minha cara. Por que ela ainda me deu um cartão? Talvez não seja dela. Girafas? É claro que é dela. Quem mais, além da Hannah Grandona, compraria um cartão de girafa? Enfim, chega de falar de mim. Vamos descobrir quem deu esse cartão pra você. O que você quer saber? Eu sou seu melhor amigo. Se alguém tá tentando te mandar uma mensagem secreta de amor, eu deveria saber. Tá. Você tá só evitando a minha pergunta sobre o sapato. Sapato? Que sapato? Ah, aquelas batidas. É engraçado. As portas são muito compridas e não dá pra colocar nada por baixo. Eu falei. Não dá pra colocar nada por baixo. Ah, olha só isso. Ele cabe. Provavelmente o universo não queria você e a Nicola juntos, então ele não... Ha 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 ha.